Fala, meus amigos, hoje vamos falar do Raval GT. Um ano com essa máquina, tá com 13 mil quilômetros rodados. E hoje nós vamos falar sobre suspensão desse carro. Vamos conferir aqui, vocês vão dar uma voltinha comigo porque vou contar para vocês uma história sobre esse carro. Antes de você comprar, saiba sobre o que realmente é esse carro. Esse é um modelo 2025. Esse carro, quando eu comprei ele, gente, eu já senti um certo desconforto na suspensão dele. Levei lá na loja, na autorizada, e reclamei. Eles andaram no carro e falaram: olha, é normal. Bom, tudo bem. Chegando agora, dando um ano e 2 meses que eu tô com esse carro, gente, eu vou falar pra vocês aqui uma coisa. Tem piorado. É uma barulhada que chega a gente ficar num desconforto mesmo, sabe? Logicamente, se você pegar uma estrada igual essa que eu tô com ela aqui agora, asfalto igual um tapete, você não ouve nada não. Mas se você passar em qualquer ondulação, meu amigo, é uma verdadeira bateção. Que acontece? Eu acho que o isolamento acústico desse carro ele é muito ruim. A suspensão também não é das melhores. Não sei se vocês vão conseguir captar aí os barulhos que esse carro tem. Eu acho que ali da coluna C para trás ali também tem não sei se é acabamento que tá batendo. Eu já parei para dar analisada e realmente não consegui achar onde exatamente que é. Então, meus amigos, o que eu quero falar para vocês? Raval GT, um dos pontos negativos, suspensão. Se você não gosta de barulho, meu amigo, fuja desse carro, ele vai te incomodar. Esse carro, logicamente, todo mundo sabe que ele é uma máquina para andar. Uma motorização dele, com o sistema elétrico, é uma coisa impressionante. É muito bom mesmo. Mas a suspensão, meu amigo, faltou muito. E aí, recentemente agora, o carro depois começou a fazer uma trepitação. Quando eu freio, ele faz um barulho, uma trepitação, um barulho estranho, sabe? Uma vibração. Levei na concessionária e eles falaram que poderia ser algum problema que seria o disco empenado. Eu questionei porque o disco empenado, um carro tão novo, ele falou que não tem disso. Que qualquer carro pode empenar o disco se a gente estiver andando em alta velocidade e passar numa poça d'água e resfriar rapidamente as pastilhas de freio, né? Os discos de freio. Aí eu questionei, falei, então quer dizer que esse carro, se eu tiver acelerado, começar a chover e molhar a pastilha, acabou. Os discos já não servem mais, vai empenar. Ele falou, eu falei com ele, falou, olha, eu sinceramente nunca vi isso, é a primeira vez que eu vejo isso. Eu nunca vi um carro novo já com a pastilha, já com os discos já empenados. Eu já tive vários outros carros e isso nunca aconteceu. Então, eu acho que essa parte desse carro, ela é bem frágil. Suspensão é frágil, disco de pastilha, até que as pastilhas não, mas o disco de freio é bem frágil. Gente, isso é um carro pesado, mais de 2 mil quilos, né? Nós estamos falando de um carro pesado. Tinha que ter vindo com um sistema de freio melhor e não veio. É um carro assim, se você for pegar essa parte, é muito a desejar. Então, até fiz uma brincadeira lá com um cara lá que ele falou, os modelos novos agora já mudou toda a suspensão e tal. Eu falei com ele, olha, meu amigo, GWM pra mim nunca mais. Um carro que eu não posso passar na poça d'água se eu estiver freando e cair numa poça d'água, porque não é da gente. Você vai me falar que não pode porque eu disse que empena? Um carro com 1 ano de uso? Então assim, desculpa pra boi dormir. E pra você que tá querendo comprar um Raval aí, meu amigo, se você não curte barulho, não curte... Se você quiser andar, não pode molhar as pinças, hein? Você tem que andar, ou tá com sol, tem que andar só com sol. Ou tá com chuva, anda só com chuva.
Então isso aí é um desabafo aí, porque eles acham que o consumidor é bobo, né, gente? Não existe mais consumidor bobo. Era mais fácil eles falassem, olha, infelizmente é um carro chinês que veio lá de fora, tá acostumado a andar só em ruas boas e etc e tal. País que não tem... Nós estamos no Brasil aqui, se você for pro sul tá frio, se você for pro sudeste é chuva e calor ao mesmo tempo, tá frio, daqui a pouco já esfria, daqui a pouco já tá chovendo, daqui a pouco tem sol, e lá pro nordeste é só calor. Então assim, é um país tropical. Aqui no Brasil dificilmente a gente vai ter que todas as estações do ano no país inteiro, né? Então é um carro que, como diz o próprio cara da oficina lá da GWM, falou, não, esses carros foi feito para andar lá. A gente está começando a consertar eles agora, a gente com o tempo que vai andando, vai melhorando. Pô, então por que não faz um recal? Vamos trocar aqui então os discos de todos os carros, que tá com os discos empenados, mas não, quer empurrar a goela abaixo do consumidor, que é um problema seu, né? Como se diz, você se vira para lá, comprou porque quis, não tem garantia. Então é isso aí. Se for comprar um GWM Raval, eu acho que as linhas H6 também, muito cuidado de suspensão, muito barulhenta, coluna C para trás, muito barulho interno, o barulho que passa, mesmo com os vidros todos fechados, você sente muito ruído passando para dentro da cabine. E aí você tem que ter ali, se você que está acostumado a andar no... Eu tenho um BYD, gente, um BYD, eu não queria falar da marca não, mas eu vou falar, eu tenho um BYD também. Eu até falei com o cara da concessionária. A diferença do isolamento acústico, da qualidade da suspensão, você não ouve nada, é fantástico. Então ele quis dizer que carro foi produzido lá na China, lá não foi tropicalizado aqui brasileiro, né? Mentira. Os caras da BYD tem um sistema de suspensão sensacional. A acústica deles é sensacional. Não estou falando de outras marcas, BMW, Mercedes-Benz, porque a gente não pode comparar, né, esse carro com ele. Mas não, estou pegando aqui uma marca paralela com a eles e realmente deixa muito a desejar. Não sei se vocês vão conseguir ouvir aí a barulhada que está aqui dentro, mas eu vou falar com você. Tem que aturar um carro prêmio desse aqui. Fizeram um carro bonito, o carro tem uma motorização. Esse carro pra mim só tem isso: motorização, um motor bom, uma potência combinada muito boa com o motor elétrico. Mas o resto, meu amigo, eu vou falar com você, viu? Essa multimídia também, que eu vou falar em outro vídeo, Jesus amado, tem que estar no dia da paciência. Bloqueia, não trava, não vai pra frente, tem pra trás. Eu vou falar com você, eu tenho que ter a paciência pra mexer com ela. Se você estiver nervoso, não pense em ter. Diz que melhoraram bastante agora a nova edição, mas tá a fim de comprar um GWM dos antigos, dessa edição 2024, 2025, não mexe não, tá? Essa multimídia ela é muito ruim, trava, você não consegue mexer. Você quer baixar o volume aqui, não tem como você baixar o volume, porque não tem aquele botãozinho físico, aquela bolinha que você gira ou aquela que você roda assim. Então sim, se eu tiver, vou fazer um exemplo aqui para vocês aqui, para vocês verem. Vou aumentar o volume aqui, o problema é que é direitos autorais. Mas se eu for fazer, vou deixar o som um pouquinho alto aqui, na hora que eu for fazer a curva ali e o som estiver muito alto, quando eu girar o volante vai travar a multimídia aqui, ó, que vai mostrar o giro dela. E aí se eu quiser baixar o som, ou eu estiver passando num engarrafamento, que as câmeras conseguem pegar um lado e o outro, ele trava a multimídia com a imagem das câmeras. E quando entra a imagem das câmeras aqui, não adianta, você não consegue baixar volume, você não consegue fazer nada. Vamos tentar fazer aqui, gente, ó. Vou tentar fazer para vocês aqui. Ela vai travar, ela travou, ó. Se eu tentar baixar o volume aqui agora, eu não consigo, ó. Aí eu não consigo, porque fica travado no botão. Não vai, né? Agora foi, porque... Então assim, até que na curva, a gente sabe que vai fazer a curva, mas quando eu tô passando muito perto, por exemplo, se tiver uma fileira de cá, e eu estiver andando no meio, a câmera também trava.
porque ela reconhece que tem carro de um lado e do outro e aciona os sensores, né? Então cai a imagem aqui, ou se você tiver com som, você tem que acabar de passar o engarrafamento ou o estacionamento, seja onde é que você estiver. E aí sua mídia fica travada. Então assim, tem essas coisinhas aí que eu acho que tem que arrumar ainda. E no mais é isso. Fiquem ligados aí, aqui é o seu amigo Denis, o Sincerão. Aqui não tem caô, viu? A gente fala a verdade mesmo. Doa o que doer. Se você é fanático por marca, meu amigo, o problema é seu. Aqui a gente fala a real. Fechou? Tamo junto. Tamo.